É capaz de ver já tá um mozinho. Era outra notícia do jornal. Capacete. Era outra notícia do jornalzinho. O Retinho, ele ficou falando. Ele pegou o bate e jogou sem ele. Então, se você querer me ver, ele vai ficar chateado comigo. Eu vou pedir desculpa pra ele. Ainda bem que ele pegou na máscara. Ele falou: eu vou pedir desculpa pra ele. O quê? Bate? Bate, ele jogou o bate. O cara jogou sem querer. Vamos começar aí que senão vai. Tá vendo lá falando pra mim: vou lá pedir desculpa. Não, né? Tipo, boa, tipo, boa. Aí você foi lá. Tá de boa, não. Não, ele falou, ele falou, não, ele tá certo ter falado aqui, mas eu, será que ele vai aceitar minha desculpa, tá me falando lá comigo, não vai. Aí você chegou ali e falou assim, vai na porta, sim, vai, na porta eu fiz tudo, eu falei, puta, ele ficou muito chateado, agora tô fudido. Bom jogo. Bom jogo pra vocês. Não, ele se ouviu na cabeça. Não, ele falou, puta, pensei que queria, cara. Ele falou, tá certo eu ter me divertido. Será que aceita a minha desculpa? Ele não vai ficar marcando eu? Eu falei, não, cara. De boa, pode dar uma pedir desculpa, que é de boa. Fica tranquilo, acho que você é amigo. Não tá em cima, não é minha. Aí vai ser minha. Lá em cima, aí você pegou e falou: que nojo assim. Só vai ser. Ele quer pedir desculpa, você dando. Ah, depois você aperta. Ele é de boa, eu falei: não, ele é de boa, cara. Ele tá. Não, ele tá certo, ele me deu lá, o negócio tá certo. Eu falei: sem querer, cara, eu virei o bato. Eu falei: ah, peguei desse jeito. Ele falou: foi na hora de bater, ele pegou de um jeito. É, esqueci que aqui não funciona. Esse jogo foi de boa. Ah, mas o cara chegou até. É. Na verdade, ele falou 5 e eu estava faltando 4. Isso. Mais um, né? Tem mais um. Né? Mais um. Foi inveja desses caras da última vez. Vamos pedir para ver se alguém. Vamos pedir para alguém se quer trocar comigo. Que alguém vai fazer o gol. Aí já está fazendo o terceiro gol. Pede pro Jaime. Pede pro Jaime, daí ele me livra. Tira o copo de mim e fala. Mas o próximo jogo é o Wildo e o Anhanguera. E o time do Anhanguera é o técnico lá. Exatamente essa. É você fazer com que o jogador
não se, tanto que foi isso se exalte jogo, no jogo. Né, desse jogo que viu lá o Alves, e ele enfiou lá o técnico já lá, o Coxa já falou, e pronto, já acabou. Essa é a função do técnico. Então, aí teve mais... Você vê que mudou, ficou em silêncio, não ficou aquele negócio maçante que falando. Aliás, né, teve casos assim que o próprio atleta reclamou com o árbitro. Quando isso acontece, o técnico, você pode chamar a atenção do técnico, porque só tem o direito, entre aspas, de comentar algo com o árbitro, o capitão do time, entendeu? O jogador só pode fazer aquela jogada de apelação se saiu ou não saiu. Ele pode ir lá e isso aqui pisou, aí você acabou. Não, mas... Reclamar não. Então, você está falando tá certíssimo. É, porque... É, e outra coisa, quando não tem técnico, por regra, o time tem que dizer, ó, esse jogador aqui é o técnico, vai ser o responsável pelo time. E é ele que você tem que se reportar. Mas aqui no Brasil, é que eu ouvi falar aí, né? Faz 30 e poucos anos que não é assim. Por que que agora vai ser? Né? 30 anos que a gente não joga com a regra. Por que que agora... Pelo menos eu ouvi isso e ficou gravado. Coitado. Ele tá nervoso. Mas não tem sentido ficar nervoso. Esse cara é uma moça, ele se transforma. Mas o cara pediu. Se conversar com o Ivan Lando, você não vai mais, cara. Quem que tava no campo? Então, mas por que ele fica tão... Não dá pra entender. Ponto. Pegar lá fora. Parece primário, né? Quinta série. Não, mas ele não é, não. Pode ficar tranquilo. Não dá nem pra acreditar. É porque fica envolvido no jogo, coitado. Não pode ficar envolvido no jogo. O importante é jogar. Nossa. Strike. Ó, eu marquei o horário aqui, começou a 08 aqui. Pega o... Fala. Uma caneta. Os senhores têm caneta? Árbitro? Tem que marcar em algum lugar, se não esquecer. Não tem ninguém aqui de retaguarda. Tem um papel aqui, sei lá o que é. A outra câmera tá torta, né? Campo 1, coordenação. Como que tá aí? Eu não sei quanto tá, que eu não tô marcando. Tô tentando marcar uma coisa e... Ah, né?
É, senhores. E eu aqui sem almoço. Vai, Cezinha, fala pra mim. O que? Você quer operar aqui? Só, que outro próximo jogo? Não tem retaguarda acá. Nós outros não temos retaguarda. Chamar o... É os amigos, né? Não. É o Anhanguera aqui agora. É Floripa. Ô, Floripa, tem que fazer retaguarda aqui. É, sobrou pra você mesmo. Três balls, no strike. Sobrou pra você mesmo. Vai, agora. Ah, duro que os caras vão chiando com o AK lá também, né? Como é que tá aqui? Ah, não sei. Não, tá três ball e um strike. Um e um, ele falou. Falou um e um. Tá dois altos já, viu? É um e um, ele falou. Vou pagar também. Isso. Agora acertou. Ah, tá certo. 2-3 e 2 altos já. Caneta, cadê a caneta aí? A caneta tem. Ó, tem que marcar o home run também. E deu change já. Você pensa que é fácil aí? Vai lá, ó. Tem que operar o piano, escrever. Aqui é só gravar daí. É, os caras vão. Eu vou cobrar a multa. Como a gente conseguiu achar um, vou cobrar metade da multa só. Ah, tá todo mundo. Nossa, é longe, hein? Você quer saber onde tá o jogo do Floripa D? Porque eu nunca fiz isso aqui, né? Um bom e um strike. Não tem, cara. O treino tá bem precário. Tá? Agora tô pra liberar o meu. Mas quem? A prefeitura? É. Ai! Ai, entortou minha câmera.
cortar lá. Aí, nossa, ficou 200%. Ao vivo é assim mesmo, moçada. Se quer certinho, vai assistir na ESPN. O Jaime, toda vez que vê a minha câmera assim, ele fala: cara, você tem que colocar um suportezinho aqui e colocar a câmera para cada grade. Mas não dá, não funciona. Porque o tripé, ele não encaixa certinho o foco. Você entendeu? É, ó, de baixo tá torto, ó. Como, ó. Aqui, Armando. Calma, calma, que eu não pus o de baixo ainda. Aqui, ó. Aqui é certo? Ih, tá até parada a câmera. Que eu não tô usando essa de baixo. Porque ela é muito ruim. Ela não... Strike é um bom. Mas daí, ó, com ela, eu faço assim, quer ver, ó. Então é menos uma coisa pra eu pensar. Agora tem que saber o que foi. Ó, agora que fez o sol, ela fica melhorzinha. Essa é outra câmera, tá vendo? Mas eu ainda prefiro a... essa daqui, porque essa daqui tá mais alto. Vamos com essa mesmo. Tá com dois strikes. Two balls e two outs. Três bolas, dois strikes. Bela batida. Fora.
Bom, bom. Nossa, tá lento, né? Opa. O que, que você vai querer fazer? Vou tirar o seu celular daí? Não, vou ligar pra... Do Uber? Do Uber? Mas não carregou ainda? Ele já tá 60%. Ah, tá. É o primeiro inning esse daí? Esse é o primeiro inning, tá no change agora. A parte... vai pra parte baixa. Não, então é que vocês se enganaram. Todo mundo do time se engana. Porque geralmente, quando fala retaguarda, vocês fazem árbitro também. Né? Daí o cara falou assim: ah, vai ter árbitro de fora. Ele já ligou: ah, vai ter retaguarda. Tá marcando? Tá marcando aqui? Não. Não. É cortesia. Tem que avisar o time. Sim, sim, sim. O árbitro e o time. Pessoal, vai aí, pessoal. Vai fazer? Eu queria ajudar o... Quando eu tiver uma câmera melhor, olha só. Quando eu tiver uma câmera legal, ó, você dá um zoom aqui, olha que bonito, cara. Daí você faz assim, ó. Você vem pro jogo, coloca essa câmera zoom aqui, ó, e daí você dá um zoom aqui. Não me liga,
foi aqui pro top? Ah, não tá no top 2. Acertar o placar aqui. Um, dois. Isso. O foda tá. Não dá. Não, mas é assim, ele tá. No fim dá tudo certo. Não, se o catcher pediu, ele tem que consultar. O que é errado é o catcher pedir direto pro árbitro de primeira base. Mas se o outro árbitro pedir, você responde.
Cola do outro jogo. Tem outro campo atrás. Dois. Tempo? Ah, sei, tem 25 minutos ainda. Tem tempo para você dobrar e... É, na realidade é 32 menos 7. É, 25. Desculpa, cara. Não, é que não tem ninguém mesmo. Ah, normal. Esse torneio, retaguarda, você esquece. retaguarda é uma pessoa só e pronto. É só você, cara, que tá fazendo tudo? Esse campo aqui, cara. Esse aqui vai acabar. Esse campo tá rápido, né? Tá rápido? Já que horas? É que a gente agiliza aqui, né? Vai acabar uma droga. Vai por aí. Vai terminar seis. Se começar assim, vai. Ah, vai começar assim. É que esse jogo tá. Olha, bola alta. Ixi, qual a bola? Baixa aí, ó.
batida de duas bases. Próximo é o último já, né? Strike. Pô, marca aqui pra mim, aqui, ó. Vai no banheiro? Eu vou no banheiro. Sei nem como é que aperta o botão aí. Também não sei. Não, aqui, ó. Aqui, ó. Strike, ball. Strike, ball. Almoçou, né? Leão. Vou ver se eu trago uma marmita pra ele. Então. Esse cachaçinho aí, ó. Tem um arai ainda, velho. O arai também tá aí. Tá aí? Tá. Seu...
Não, mas aquelas duas ali, parece que passou um meia bola. Você não vê mais, cara. A altura estava boa? A altura estava boa. Você tá doido? Agora que eu tô vendo, velho. Fiz o jogo. Rapaz do céu. Essa correu, hein? Essa bola correu. E aí, Edi? Acho que o próximo é o 6, né? Tem mais. E aí, Edi, você de novo? Não, eu vou lá pro Fato agora. Pelo amor de Deus, a gente vai forçar não, hein, meu? Ah, vocês estão com dois pitch a bom lá, pô? Tá nada, o Luiz não vem. Essa correu em talo. Os caras estão jogando uma bala, hein? Vai jogar sem vir, porque vai ouvir a bola, agora ferrou. Pensando em trazer a marmita pra você. Eu pensei, eu falei pra ele, você quer que eu vou lá, faça o prato pra você? Não. Não. Tá dando certo aí o negócio aí? Dá, a câmera saiu do lugar. Ah, direto. Só que daqui a pouco eu já vou ter que sair daqui. Cadê o cara grandão? Thank you.
Thank you.
Subindo, tá? Tem. Acertaram eu aqui. Mas eu sou
pista, né? Temos 50 minutos só de jogo. Dá pra correr bastante. Ah, 51 minutos e 53 segundos. Menos 7 minutos. Quanto que dá aí?
5 menos 7 dá 50 aí. 50 aí. 6. Isso. Agora já tá indo para 57. Ah, vai fechar. Nossa, olha. Que mergulho. O cara foi com vontade. O lago da onda.
pacote lá. Massa. Massa. Entendeu? Vou ver aqui. Devolver passa de novo. Não, tem que passar no ano. Yeah.
raiva, cara. Fiquei com muita raiva. Ele fez assim, ó. Arrancou o rosto e ele ficou entrando na luva dele. É. Esse segundo aí eu andei só. Na cabeça dela. Penalidade. Já acabou o tempo. A penalidade não entra no TQB, né? É, não. Como empate. Entra como empate. Empate. Se perder, ganhar, nós estamos classificados, então, praticamente. Nós ganhamos um e empatamos outro. Cara, eu não sei, cara. Tem que olhar. É, porque eles perderam um e empatou. Nós ganhamos um e empatamos outro. Né? Em princípio, vocês estão na frente. É isso? Eu acho que é, mas ó, não confia em mim, não, cara. Eu acho que tem... Ganha aí, ó. Você tem que ganhar, cara. Ganha aqui. É, tem que ganhar. Eu acho que tem que ganhar de novo. Não, não entra, porque ele conta 4. Vai dar 0, porque é 0. O empate é considerado como 1. Não entra no TQB. Né? É, então. Ó. Ô, Eric. Não, vou deixar. Por quê? É, pô, os caras lá ficam tudo curiosos. Tem 5 negros assistindo. Se eu paro aqui, os caras vão... Não, pausa. Não, eu deixo direto, deixo gravando. Pronto aí, já começou, já. Finalidade. E eu considero aqui, ó, como sendo top 5. Penalidade. O último.
último do turno na segunda base, no alto. E dois strike. É, mas entrou a bolsa. O que eu falo, né, cara? Todo mundo, às vezes, dá arquibancada. O cara não vê. Se você tiver aqui, que nem a gente tá, a 10 metros de distância, meio metro de largura, já dá erro, já. Você não consegue ver a bola direito. Entendeu? Nossa senhora, ele colocou batedor irregular? Colocou batedor fora de ordem. Nossa, batedor fora de ordem? Sabe qual é a penalidade agora, né? Ela é alta, batedor alto, e troca e põe o certo. É, se o técnico colocar errado de novo, outro alto, ele é expulso. Não, antes não tinha penalidade, o cara só trocava. Então, acho que é por causa disso. O cara não tinha penalidade, ele colocava. Se o cara estiver prestando atenção. Agora eu fiquei animado, que eu vou narrar de novo. Se eu não apanhei até agora, acho que eu não vou apanhar. Thank you.
conseguiu ir para a segunda. Batedor eliminado na primeira. Só que ela tá. Putz, melhorou. Aí, aí ficou excelente. Excelente. Obrigado. Você viu que catada do cara ali? Oh,
distrai. Não, distrai. Todo mundo fica com os dois reais e pega outro. Oh, é que o piano foi muito rápido. Você foi muito rápido. Perdeu. Final do jogo, vitória Gravataí de 1 a 0. Até o próximo jogo. Eu vou fazer a anotação. Testemunho que foi 1 a 0.